categoria MX2. Amigo, Motomix Mariana, no momento aqui a concentração é só para as motos, não tem jeito nem de piscar. Tentou dar o X. Thank you.
Primeiro colocado, sempre mostrando aquele torto bonito. O primeiro já vem apanhando o segundo, o primeiro retardatário, hein? É tanto que ele nem faz gracinha aqui para apanhar o primeiro retardatário. Fez um X, entrou por dentro na porta aberta. Essa é a técnica que nós chamamos de X no motocross. Primeiro colocado!
Fechou a porta. Vai tentar passar por dentro. Conseguiu passar por dentro. Fechou a porta. E o primeiro colocado passando por mais um retardatário. Pelo terceiro retardatário. É o Oncinha. Placa de duas voltas já. Esse foi o mais torto até agora. A bandeirada, vai para receber a bandeirada. Mocinha recebendo a bandeirada, dando um torto espetacular para a galera, agradecendo ali a galera, o segundo colocado.
recebendo a bandeira, ali fazendo a gracinha de uma roda, aqui pra galera. Epa, beleza? Lá o terceiro colocado lá. Beleza. Valeu aí. Esses aí são os gladiadores. Aê. Vamos lá. Vamos chegar lá também. Vamos lá ver esses gladiadores. Beleza? Vamos chegar lá pra contemplar esses os meninos aí. São o futuro do motocross. As crianças novas que estão chegando aí no esporte. A plateia que vem em público aí. Tá todo mundo aí, não tá sabendo, mas tá todo mundo sendo filmado. Todo mundo que tiver acesso aí vai estar lá no YouTube. No mesmo tape. Alguns aí olham pra câmera. Outros ficam sem saber o que que tá acontecendo. Mas tá todo mundo sendo filmado. As pessoas bonitas. Aqui embaixo o público aumenta. As pessoas estão mais concentradas aqui embaixo. A galera de Ponte Nova ali, ó. Aquele público lá de Ponte Nova que veio prestigiar aí o evento. Todo mundo aí no tape. Vamos chegar ali no pódio. Mais um parceiro aí na telinha. Chega mais, piloto da MX2. Alô, Pedro! Alô, Dodô, vamos no motel, assim. Uma torcida aqui organizada. Ó, estão fazendo uma festa ali. Estão fazendo um pequeno barulho. Que Diogo Vasconcelos, você é de lá? É esse seu amiguinho, como é que é seu nome? Não, Gustavo, eu vi você lá, ué. Você viu o Diogo Vasconcelos? É o Gustavo. É? Cara, vê que eu corri lá. Ah, você correu? É. Ah, então você vai se ver lá no YouTube, então? É, vamos ver, meu. Então tá bom. É isso aí. Tirando a passagem. É sua não, amigo. Vem cá, pertinho da galera rápido. Olha o tamanho dessa criança, gente. Aproveita. Vamos mostrar toda a juventude. Ah, esse garoto aqui é o jovem italiano do motocross. A mãe dele tava lá no meio da torcida com vocês, ó. Ela estava ali curtindo, vibrando o tempo todo. É muito gratificante quando os pilotos passam aqui e vocês fazem esse barulho. Ajuda mais eles a acelerar. Largou mal, vem buscando, chegou na terceira posição. Tá bem cansado. Já deu para adaptar com a 250, você largou a motinha tem pouco tempo. Pegou a 250, já deu para adaptar um pouco, correndo meio dessa turma toda aí. Não, eu tô tentando me adaptar, mas é difícil, cá, então, maior, mas eu tô tentando, tá dando certo. Ei, mas aqui, agora agradeço essa galera, porque a cada momento que você passava aqui, eles faziam esse barulho tremendo aí. Vamos lá pro pódio, então? Vamos deixar ele vir pro pódio, depois eu vou tirar foto com ele, vai vir pro pódio agora. Vamos aqui, vem cá para vocês conhecerem também o campeão brasileiro, o Rômulo Botrel, Mocinha. Vamos chegar mais, Fernandinho Pinheiro. Walter. Mocinha tá aqui, ó. Chegar no osso aqui. Um prazer direto ao pódio. Wallace, por gentileza, aqui. Olá, tio. Já pega ali e passa para quem você quer. Tudo bem, estou aqui com o Romo, esse é o campeão brasileiro, galera. Essa feira aqui, o Mocinha, ele é piloto de fábrica da Gaisai, ele tem aqui com o Corinthians Shoes também. Está sempre com a gente, está sempre prestigiando o nosso evento. Vamos procurar fazer a nossa etapa, aonde não houver campeonato brasileiro de cross-car, porque ele tem que defender o título lá. E mais uma vez, está aqui, levando a vitória. Pensei nessa galera aqui da zona da Mata Mineiro, que sempre incentiva, cada volta que você passava, estava dando para ouvir esse barulho tremendo aí na cena.
Com certeza, cada volta que passava só aumentava. O pessoal ali estava acompanhando bastante, estava vibrando, estava torcendo. Principalmente estava curtindo bastante. Parabenizar você aí pela pista, toda a estrutura. Eu que venho acompanhando sempre suas corridas, está importante, parabéns. Eu gosto de falar, eu estou fazendo muito motocross. Estou fazendo mais brasileiro de endorfim, brasileiro de cross country pela Gas Gas. Mas eu faço questão de vir sempre nas suas provas, porque aqui é uma prova lotada, o público curtindo bastante, a pista assim, impecável. Então, assim, agradecer você, Fabrício, o público, o prefeito, por ter realizado esse evento também. Então, pessoal, todo mundo, parabéns. Parabéns, Pocinha, cadê o carinho aí, rapaziada? Esse é o campeão brasileiro. Dodô, cadê o Dodô? Já chegou aqui. Cadê o Dodô? Volta, vem, vem, galera, pro pote pra não atrasar, hein? Vocês vão viajar tarde hoje. Ô, Dodô, vem pro pote. Tempo, vê se o tempo viu o pote, vem pra não atrasar também. Dodô, deixa eu falar com o Dodô rapidinho aqui, que é a primeira vez que ele vem nos visitar aqui, é a primeira vez que eu venho na nossa etapa, por falta aí do tempo, dos campeonatos que a gente disputa lá em cima, ele é João Molevage. Dodô, obrigado pela presença, o dever aqui de visitar nosso campeonato, espero que venha mais vezes também. Gostou da prova? Muito obrigado a todos pela torcida, pela força. Uma prova muito boa, a pista ótima, bem acabada, rampa tudo certinho, sem perigo. Vai lá, então, segura tua cara. Fernandinho Pinheiro. O Fernandinho, aí na hora que chegou ali, eu falei, Pedro, quem é o 408? Aí era o Fernandinho Pinheiro, campeão carioca. Mas eu lembro do Fernandinho, cara. Fernandinho desde pequeno. Ele andava de 2 tempos, ele andava de 80. Fernandinho, obrigado por ele. Cansou ali no final? Eu tenho 8 anos que não faço uma corrida. E termino ela, vamos dizer assim. E aí, depois de 8 anos parados, tá o sangue, né? A gente gosta. E eu fico feliz de ver a nova geração vindo, com o Pérez que estão muito bem, com os meninos lá da minha cidade que estão vindo bem também. E a gente está indo, tentando brincar com o pessoal também. Mas depois de 8 anos foi ótimo. Foi ótimo, uma corrida excelente, a pista excelente também. Não tinha jeito melhor de eu retornar a correr de novo. E a expectativa é sempre estar melhorando. Eu acho que até o final do ano vai estar bem melhor, se Deus quiser. Pelo que eu me lembro bem, você já correu aqui em Soares, você não era aqui no motor, né? Já dormiu na barraca, já dormiu na barraca. Sou 15 vezes campeão estadual, sou bicampeão mineiro, sou campeão caixaba, mas era há 10 anos atrás, né? Aí eu tô com 28 anos, sabe? Parei cedo, e eu para estudar, trabalhar. Sou formado em educação física hoje, e treino um monte de piloto, faço educação física, só que a vontade de andar é maior. E aí meu pai hoje deu uma surpresa, veio com o dedo, andou pra caramba pra chegar aqui, a gente mora longe. Mas foi bem bacana. Parabéns então, Fernandinho Pinheiro. Cadê o carinho, rapaziada? Vamos primeiro pódio então. Eu queria agradecer o Vitor que está aqui com a gente, o filho do nosso excelentíssimo prefeito, doutor Celito, daqui a pouquinho vai estar com a gente também. E aqui dele está representado, fazer entrega da premiação. Tem que me avisar, tem que falar, então, porque senão. Vamos jogar isso com a gente. Vamos começar então, quinto colocado. Marquinho, vai entregar o Fernandinho Pinheiro. Cadê o carinho aí, rapaziada? Uhul! Quarto colocado, quem vai entregar para nós é o José Maria, ao Walter. Parabéns, Walter. Cadê o carinho, rapaziada? João Molevage também. Terceiro colocado, o Mauro vai entregar o Petrus Veloso. Segundo colocado, eu não tive a oportunidade, mas agora eu estou tendo de agradecer. Claro, seu nosso secretário de esporte, junto a ele, a Prefeitura Municipal, vou trazer aqui a Copa Minas, Zona da Mata de Motocross. Além deles, o Marquinho, que é aqui de Cachoeirinha, o Márcio, o Juarez, toda a rapaziada. Então, obrigado por confiar no trabalho do Fabrício Fernando e trazer o campeonato para cá. Vai entregar ao Dodô de João Molevage. Olha o Dodô! O nosso querido Rico, filho do nosso excelentíssimo prefeito, vai entregar o campeão brasileiro. Vamos no Matreal, Ocinha! Levanta o troféu para fazer a foto com a imprensa em geral, os pilotos. Levanta todo mundo o troféu. Parabéns, Denis, valeu, galera. A parte boa agora, Roberto, você vai segurar seu dinheiro, você não vai poder pegar o dinheiro, deixa comigo. Você não tem nada, pode dar, agora não pode. É isso aí, gente. Vamos encerrando aí a categoria. Encerrando essa bateria. Próxima bateria estaremos lá. Beleza?